JP Brega PB, JP Brega PB. Senhor carreteiro, meu muito obrigado por esta carona que o Senhor me deu. Durante a viagem vamos conversando, assim eu lhe conto o que aconteceu. Eu sou um menino sem pai, sem mãe, vivo nesse mundo quase sem ninguém. Depois de uma briga houve separação, papai foi embora em um caminhão, igualzinho a esse que o Senhor tem. Muita chuva aqui, hein? No sítio agora 7. É chuva, gente, é chuva. Eita, nós. Que maravilha. Recordando o passado. Só relíquia, né? Já faz muito tempo, pois está guardado em minha memória. Depois de alguns anos, mamãe faleceu. Meus amigos, veja como o destino é traiçoeiro. O garoto não entende porque chora o carreteiro. Eita, nós! Que maravilha, natureza maravilhosa. Olha aí. Eita, o som do anjinho teclado. Chuva aqui na roça, no interior. Eu sei que o pranto é um santo remédio. Rapinha, rajaria, rapinha. Toda vez que choro, a tristeza vai. Agora eu sigo com outro caminho, mas vou dar-lhe um beijo com todo carinho, como se estivesse beijando meu pai. Eita, só alegria, só alegria. É o musical Signos. A toda a turma do grupo, João Paulo gravando esse vídeo maravilhoso para todos que estão nas plataformas digitais. Só gratidão a Deus, só gratidão. Só gratidão ao nosso Deus, né? Só gratidão ao nosso Deus. Encosta a sua cabecinha no meu ombro e chora. E conta logo as suas mágoas todas para mim. E chora no meu ombro, eu juro, vai embora. Se não vai embora, se não vai embora, encosta a sua cabecinha no meu ombro e chora. Oh, chuva maravilhosa, dura para mim. No meu ombro eu juro que não vai embora, que não vai embora, porque gosta de mim. Eu quero seu carinho, porque eu vivo tão sozinho. Não sei se a saudade fica, vai embora. Quero mandar um abraço aí a toda a turma que participa dos grupos das plataformas digitais. Tia Marlene, aquele abraço, minha mãe, meus irmãos, minha esposa e a toda a família. A todos que participam do grupo, os amigos aí, viu? Grupo da feirinha, das promoções, o grupo da família. E a todos que participam aí do canal no YouTube, no canal lá, na inscrição do meu TikTok e do meu canal aí lá no Pai, beleza? Eita, assim aqui, ó, chuva, a estrada já tá largando de água, né? Fica largado. Ao som do Rei da Seresta, das antigas. Ao vivo! Eu quero que risque o meu nome da sua agenda. Esse é moral. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Eita, música bonita. Já estou cansado de ser um remédio
pra curar o seu tédio, os seus amores não lhe satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar as suas costas, pois você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai ficar várias vezes, telefone mudo, pode chamar. É chuva, meu Deus, é chuva. Gratidão, Senhor. Só tenho a agradecer a Deus. Só tenho a agradecer ao nosso Senhor Jesus. É muita chuva. A chuva do milho, da fava, do feijão verde. Eita, gratidão. Que natureza maravilhosa. É João Paulo Alves, um amante do brega, registrando tudo pra essa turma. E o pé de pitomba tá aqui, ó, cheio de pitomba, graças a Deus, hein? É pitomba, é pitomba. Eita, nós. Tá recheado nosso pé, né? Olha que natureza maravilhosa, olha que natureza maravilhosa. Ao som do anjinho dos teclados, João Paulo Alves, pé de feijão, tudo, ó. Aqui é pouquinho, muito feijão, muita fava. Eita, nós. Ficar várias vezes, telefone mudo, não pode chamar. Vai discar várias vezes. Tô rouco, gente, tô rouco. Tô meio doentado, tô rouco. Olha o pé de graviola, pra quem gosta de graviola. A graviola tá bonita. Olha aqui, ó. O graviola abençoado, né? É. O pé tá cheio de graviola, graças a Deus. Muita graviola, muita graviola. Muita graviola. É muita fartura. Obrigado, meu Deus, por tudo. Deus é maravilhoso. Só gratidão a Deus. Eita, nós, chama! Que é João Paulo Alves, o amante do brega, registrando tudo nesse domingão chuvoso, muita chuva. Muita chuva, é chuva. É maravilha! Gratidão a todos que vão assistir esse vídeo aí no YouTube. Se inscreve e comenta, compartilha meu vídeo aí, gente. Tamo junto! Não posso ficar. Andei aclamado com a morte, pois que mundo apagar. Eu que era vivo da sorte, fui companheiro dançar. Ao longo avistei minha casa, encontrei com ela no mar. Sorrindo e bebendo com outros naquele lugar. Resolvi que eu ia voltar. Ao longo caminho da volta, a vergonha e a solidão, sem saber se seria bem-vindo por meus pais e também meus irmãos. Ao longo avistei minha casa, bateu forte o meu coração. O pranto escorreu em meu rosto, molhando a poeira no chão. Meu pai com seus braços abertos disse: meu filho voltou. 3 dias, 3 noites de festa, o sino tocou, anunciando que a paz retornou.